aqui porque nós somos mães. Porque somos mulheres. Porque queremos ser tratadas bem. Igualmente. Em toda e qualquer situação. Porque é lindo isso aqui. Porque é bonito. Porque é pacífico, porque não tem partido, porque não tem direita, esquerda. O que tem que ter é igualdade, respeito, carinho, um olhar um pouco mais generoso, uma sociedade um pouco mais junta. Temos que estar juntos, isso é super bonito. Eu acho muito importante que todo mundo possa falar sobre isso que a gente está fazendo aqui. A cultura do estupro é uma coisa muito séria que a gente tem arraigado na nossa cultura, na nossa sociedade, de uma maneira que a gente não consegue nem ver. E que atinge todas as mulheres diariamente, de várias maneiras. A gente é assediada, a gente é violentada todos os dias. E a gente ainda pode falar muito pouco. A gente está começando a poder falar e a dar conta de falar disso. Então, acho que quando a gente pode estar juntas para poder falar disso, a gente precisa estar. Por isso que eu estou aqui. Então, a gente está aqui hoje porque eu já fui vítima de abuso. E da forma como as coisas estão sendo encaradas, daqui para frente está muito difícil. Esse congresso bizarro que a gente tem agora, querendo cercear todos os nossos direitos como mulher. Eu temo pela vida da minha filha, pelo bem-estar dela, pela liberdade dela. Ela tem que ser livre, sem ninguém botar a mão no corpo dela se ela não quiser, entendeu? Como ocorreu comigo no passado. Então eu acho que é de extrema importância estar aqui. Assim, você vê como as pessoas querem relativizar o que aconteceu. É, dizer, ah não, mas ela é do tráfico, ela é puta, ela já fazia orgia antes, então eu acho que isso não cabe. Se em algum momento ela diz que não, é não. Yeah.